Olha o cumprimento do novo mundo. Aí seu, chega dia. Fala, filho, vou lhe entregar. O quê? O motovlog que você pediu. Você não queria? Vambora. Eu não tô no melhor dia pra gravar, mas eu acho que a gente consegue fazer alguma coisa. Veja só você, antes de mais nada. Você tá com um probleminha no seu computador, no seu notebook, alguma coisa? HFW Informática. Você liga lá, telefone eu te deixei junto aqui com o logo, certo? Tem também o endereço, o site deles. Vai lá, que eles vão resolver seu problema, tá bom? Agora sim. Bom, eu tô indo buscar o meu cobertor de pneu da KYT. Eu vacilei num track day, eu fui gênio. Eu tirei da moto e esqueci de desligar a tomada. O que que aconteceu? Parecia uma lagarta derretendo no sol. Queimou tudo, velho. E aí, o André, ele tem esse serviço de manutenção, né? Então, claro que quando você faz uma cagada dessa igual eu fiz, você arca com a consequência. Mas assim, o bom é que você tem a assistência, né? E isso é sensacional, porque eu lembro a primeira vez que eu tive que comprar uma coberta de pneu. E eu até comprei no eBay na época, tal, porque não tinha, que era difícil. E cara, não chegava aos pés desse KWT, tá? Tô fazendo uma propaganda aqui dele, gratuita até, mas é porque o produto é muito bom e ele sempre me tratou muito bem também, sempre foi muito justo comigo. Então, quando você é justo, você é reconhecido, certo? E aí, aquele rolezinho luxo, né? Aqui com a minha City Car, a famosa Xanaína, a qual me adaptei muito bem. E hoje te falo que eu não consigo mais ficar sem uma skirt pro meu dia a dia. Porque, pô, pensa comigo, ó, parece que eu tô numa privada. E no trono você tem sossego. E isso aqui é um trono confortável, entendeu? Meu, é muito confortável isso aqui, é sério. É sério. E ela pediu uma manutenção também. Já tava na hora de trocar os discos. Eu comprei aquele GP, coloquei aí, né? Fiz lá na Target, lógico, o padrelho. Luxinho, funcionando muito bem. Devia ter pego o Ibirapuera, a República do Líbano. Mas tá bom, vai dar certo aqui também. E, cara, disquinho bom, né? Troquei as pastilhas também, disco novo, pastilha nova, tem que ser, porque senão você já faz o disco novo ficar velho com a pastilha velha que já foi queimada do jeito porco. E é sério, Chico, você tocou o disco, troca a pastilha, tá? Não põe a mesma pastilha não, porque a mesma pastilha já vem viciadinha no esquema que tava o outro. Aí você já começa a dani fires, esse aqui, entendeu? Borges Lago. Não, acho que eu vou subir. Eu tinha que subir aqui, hein? Não, eu vou subir mais pra frente. Então, velho, mas voltando aqui na scooter, nossa, eu fiquei muito acostumado, sabia? A gente se acostuma fácil, né? Então, só o fato de não ter que ficar trocando marcha. É igual um automático, né? O carro. Você, 18 anos, 15, você quer só manual. Você fala, nossa, cabaceira, automático. Carro de morto. Meu relógio, como eu queria que minha saveira fosse automática, velho? Eu não aguento mais. E eu tô só com 33. Jesus Christ. Age. E na scooter, velho, a única coisa que isso aqui podia fazer, que podia ter nessa Siri, com Siri, é que esse recorte aqui, ó, ele podia ser mais pra trás, que daí eu ficaria com o pé mais gostosinho aqui, ó, tipo slow down, tipo Cream Dance River. Volta-me. Nossa, deu super certo, velho. Pô, deu super certo. Deu super certo. Você tampou pro radar que é do outro lado. O teu radar é aqui. Deu certinho, deu certinho. Eu acho que é mais pra frente. O que que é isso aqui? Você tá ligado que isso aqui à noite fica uns negócios com bengalinha, você sabe, né? Não sei se ainda fica, porque devido a COVID. Mas é também se você praticar de máscara, acho que não dá nada, né? Não sei. Eu tenho praticado sem máscara, devia praticar com máscara. Vamos aqui, ó. Cadê o clube? Eu vexia. E se eu entrar mais na paralelosa? Pode ser também.
Parece que eu vim lá de Tocantins, né, mano? Em São Paulo, pro lado e pro outro aqui pra ver se se acha, tá, não sei o quê. Mas não tem problema, não. O que é esse negócio com Tocantins? Nada, é que eu achei que Tocantins tá longe. Eu podia falar até Porto Seguro. Porto Seguro dá uma distância boa também. É aqui? Cubovécia? Acho que é. Como é que é essa? Quirias? Pega na minha? Cubovécia. Acho que é. Dá licença aí, chaleira. Esse bonezinho que os caras usam assim, igual na panelinha, acho top demais, velho. Olha elas aí, time. Eu vou pra cá, vou pra cá. Olha elas aí no trampo. Só não sei qual que é qual. Esse é aquele momento do vídeo que a Juju assiste e fica... Pô, mano, acho que eu vou ter que chamar o... Vou ter que chamar. Tem que chamar, hein? Hey. Nice, hein? Very nice. Oh, nice, hein? Very nice. Um, dois, três, quatro, quinta. Hey. Beleza, já sei. Eu vou já parar ali. Mas Durval, nesse momento que você corre um risco, eu tô ligado, mas esse risco eu quero correr. É um risco que a gente escolhe. Na vida tem momentos que a gente escolhe um risco. Às vezes um pisco, às vezes um petisco. E aí, chegou. Ô, eu tô usando aquele 1 milhão da Paco Rabanne, ganhar essa amostra grátis. Malandro, eu passei só um pouquinho. Essas amostras Durval, né? Agora é um pouco enjoativo, vocês não acham? Não sei se já usaram esse perfuminho aí. Um pouco enjoativo, eu que sou um cara mais 212, Bulgari, George Armani, Aqua de Joe. Eu tenho um infalível, mas esse é segredo desse estado. Caraca, tá cheio, hein, velho. Olha os meus toca como gosta. Veio até, faz até carreata pra vir ver. Gosta pra caralho. O cara gastou R$1.000 só pra vir aqui fazer. Mandar o RL na frente. Tipo, fiquei igual um salame. Aí o cara... Mano, eu esqueci de contar aqui. Eu acho que é essa aqui e a outra. O cara veio e serviu a mim aí pra comprar o pé pra mim, velho. Porra, que mim, hein? Olha, Patrícia Knight. Sei lá como é que é o nome. Durval, você desqualifica elas. Não tô desqualificando ninguém, Brod. É uma profissão. É uma professional. Aliás, é a mais antiga do mundo. Ó, tem até zoeira. Chega, pelo amor de Deus, velho. É, eu sei que era um vlog, mas aí já que eu falei sobre isso no vídeo, já olha como é que ficou, ó. Vivi, conta pra gente, trocou tudo aqui, é isso? Trocou capa, trocou elástico, forro de... Só pra você saber, aqui, ó, tava tudo rasgado, aqui e tal. O elástico também tava cansado, mas também eu vou te falar, esse cobertor já tava pelo menos com uns 3 anos de uso nas costas intenso. Então, ó, trocou essa capa interna, trocou esse elástico aqui também. Bom, praticamente... Um cobertor novo aí. A única coisa que a gente manteve foi a tomada, que tava zerada, né? Ah, tava e os meus bordadinhos aqui também, que tava tudo em ordem aqui. Luxo, ó. KYT. Então, se você quer um cobertor de pneu luxo, máximo, com assistência aqui no Brasil, e inclusive melhor que os gringos, valorizar nosso trampo, pode chamar eles aqui. Chama o André, chama a Vivi. E o outro, mostra o outro, mostra o outro. Vamos lá, aqui, ó. Que é? Ele tinha um... Tinha só um furinho. É, ele tinha, eu lembro. Deixa eu ver. A gente fez um... Nossa, ele tá tão imperceptível que a gente não tá nem achando ele mais aqui. Pera aí, deixa eu ver se eu acho ele aqui, ó. Sim, ó. Deixa eu dar um foco nele. Deu um pontinho ali e já era. Show. Perfeito. Irado. Tem uns caras que estão fazendo trampo com a mina agora, né? A mina... Ei, caraca, eu gosto muito desses insights que acontecem. Aí o feio resolve sair mais rápido, ele dá uma panca nervosa, irmão. Estudo aí, Broadway, Moema. Porém, o estúdio... Aí, ó, você me atrapalha. Você dá aquela queimada de largada, toma uma punida e depois quando quer... Aí vem a direção de Paulo e fala, ô, você queimou a largada, você fica chateado, né? É assim que eu tô ligado. Quanto a gente não faz isso, né? Por isso que a gente não pode confiar nessas alucinações. A gente tem que ficar já meio que
Ready to ray. Também não pode dormir. Tem que ser ready to ray. Nossa. Peugeotzinho bicolor ali, ó. Não é Toyota? É orra. Que coisa é essa da Toyota? Que eu não lembro desse carro, velho. De onde saiu isso? E aí, bicho? De front, cuidado com o radar. Ele vai te pegar. Você acha que eu tô um pouco em danger com multa, filho? Só um pouquinho, só que caraca é isso que eu não lembro, velho. Nossa, é bem antigo, hein? Eu tô um pouco em danger em questão de dúvida de multa, viu, filho? Um pouco danger mesmo, porque só quem toma sabe. Falando do cara que tava atrapalhando comigo, eu falei isso no vídeo, não é? Que os caras ficam no gueri-gueri no rolê. Aí a mina já vai junto e fala assim: Ah, é, Tião. Você tá fazendo então as entreguinhas, tá chegando com cheirinho, beijinho. Então agora nós vai junto. Casal que trabalha junto, cresce junto. E aí acabou o rolê do cara. Aí agora o cara tá como? Tá levando um peso extra, já vai ter que trocar os. O amortecedor de traseiro antes do prazo, relação vai antes, pneu vai antes, gasolina gasta mais, não tá barato. E aí já viu, por quê? Porque o cara quis fazer o gueri-gueri. Não é pra fazer o gueri-gueri. Nem nessa época pandêmica, bicho. Não é pra fazer gueri-gueri agora. Espera passar. 2024 tá aí. Alô? Isso eu vou colocar, porque depois vão me chamar de vidente. Não é. É que se eu começar a dar todas as informações, você vai falar assim, que é isso? Você tá mó... Ei! E não é. É porque eu simplesmente, em vez de ficar aqui, ó, eu abro os meus olhos e enxergo além do que a mídia quer me mostrar. Aqui choveu mais. Aqui choveu mais, Ray. 2024 mesmo? Não, 2024. Tô falando, bicho. E eu vou subir isso aqui que eu falei. Pra ficar mais um que foi fazer o Gary Gary, fã do Valentino. E ó, e a mina já vai apertando as a mina já vai apertando as bolas do cara, porque o cara se olhar pro lado e ela já pera aí, amor, meu Deus do céu, Valentino Rossi, chicken paint, hey. My fucking back. Ok. Não. Segura aí, volta pra ligação. Não é hora agora. Ai, ai. Vocês gostam, né, velho? Pra mim vocês dão umas risadinhas aí também. Eu também me divirto. Eu quero saber, eu vou gravar até mais. É divertido. Aí já viu, chá. E aí? Tá atualizado o hardware aqui? Pra eu tomar uma? Ixi, já tomei. Passaram. Eu não. Quase pegou. Mas aqui se passa. E sabe o que eu quero que é me matar? O Corolinha. Deixa eu voltar, pera aí. Sabe? E aí o que acontece? Você toma uma multinha dessa? É? Não pega aqui? Aí acontece, mas bom saber. Valeu. É? Boa, valeu, velho. Aê! Porra, aí, tá vendo? Valeu pra caraca gravar. Sabe por que carro eu ia morrer? Pelo Corolla antigo. Porque o que acontece? Lá na intenção, o luz tá nem dia. Eu já vi que não era cá. Mas não é problema. Eu brinquei também em cima, time. Eu fiz a loucura, mas não é, velho. É que não dá. Não dá pra tomar mais multa. Infelizmente é assim. Ué, mas você fala, você vai na estrada e acelera igual um retarda. It's different. Por que é different? Eu não sei, porque lá eu tô curtindo, né, velho? Lá eu já sei os trechos que tem. O radar que não tem e tal. Mas, mano, isso aqui ficou muito bom, velho. Isso aqui ficou bom demais. Putz, oi, isso aqui ficou muito bom. Eu não. Eu posso falar? Eu ia mentar. Eu ia lotar também na UTI, caraca. Você é louco, mas não é. Que parou o farol, velho. Você entendeu? Eu sem parar, caraca. Essa é a diferença.
No molhado, no seco, é tanto faz na areia. Não vai parar. Agora, mano, o cara veio lotado. Isso aí ia dar um barulho nervoso, bicho. Ia dar um barulho nervoso. Mas tá bom, tá valendo. O importante é divertir. Tá quebrado aqui também? Rapaz. Vamos no tio Guedinha. Ô, juro, se diverte em casa, porque essa foi muito boa, velho. Essa foi muito boa. Agora, se eu tomei... Eu vou guardar até esse vídeo. Porque vai que eu tomo... Vai que eu tomo ainda por ter manobrado a moto, né? Eu só fui salvar minha vida, mas vai que... Tá certinho. Deixa eu te levar até a faixa. Isso. Pronto. É um trabalho que eu faço com pedestre que gosta de atravessar fora de faixa. A gente leva, encaminha até a faixa e faz uma atravessada segura, né? Em 2013, por conta de pedestres que já atravessaram fora da faixa. O que foi, mestre? Ah, não sei. O cara quis falar, depois não quer trabalhar minha residência social, não sei. O cara quer conversar agora também, ficou brode. Tá ligado, né? O cara fica brode. Aí... Mano... Não, minha carteira tá... Deixa, vamos por partes. Vamos fazer um jack stripper aqui. Mas calma aí, deixa eu ter uma reação. Vocês estão falando muita coisa. 2013, eu tenho um vídeo no canal, vou deixar aqui. Um cara sai do meio dos ônibus, eu tento salvar o cara. Bato no carro, quase morro. Então o cara ia atravessar pra faculdade. E saiu só do meio dos ônibus, fora da faixa, tranquilinho. Você ficou pra prestar um socorro? Jamais, você até fugiu e foi embora. Beleza, o cara da banca ainda guardou minha mala, meu baú voou. Tá. Voltando pra cá agora. O filhinho aqui ficou contente, né? De toda a situação. Tá, vou decorar lá, tá de novo atrás de mim, velho. Você é louco, você vai comigo até onde, hein, bicho? Sai de trás de mim, velho. Pelo amor de Deus. Aí entra na frente. Aí, aí, beleza. Agora tô mais tranquilo. Agora tô mais tranquilo. Puta, ele desviou, velho. Ele desviou, mano. Xerequé. Pô, parece que eu tô em Interlagos, velho. Todo mundo quer meu traço, malandro. Não é assim, velho. Vem, vem, vem. Aqui, ó. Together. Não, mas você... Lógico. Eu tô entrando no board, caraca. Tô nem aí. Aqui é nóis. Tem que melhorar. Eu não posso ficar parado. Tem que melhorar. Chuva e sol. Casamento de espanhol. Só que sem convidado, né? Sem convidado. Pô, deve estar. Tá, eu não sei, eu tô esquecendo de limpar a GoPro, deve estar tá mó bagulho louco aí. Mas tá bom. Bom, Chico, eu acho que já deu um vídeo interessante, até demais. Bem legal até. E se você gostou, eu gravo mais. Fala que você gostou, curte, compartilha, se inscreve no canal, vai ser inscrição. E fala aí, hashtag gostei. Aí eu prossigo com esta arte da filmagem urbana.